estou no lobby do Merlot. Beleza, Aiden. Vamos nessa. Eu vou invadir. Olha só isso. Segredos e mentiras flutuando em uma nuvem de dados. É só levantar o braço e pronto. Tudo é meu. É nosso. Concentre-se. Eles têm um sistema de segurança perigoso. Quanto já conseguimos? 100 mil pratas em 30 segundos. Deus abençoe os ricos e famosos. Nós somos os magos da modernidade. Sugando contas bancárias a partir do nada. Ouvi o que acabou de falar. O que foi isso? Olá. Eu acho que tem mais alguém invadindo. Vamos dar uma esquerda. De jeito nenhum. Continue com o plano, Dave. Desviamos as contas e saímos. Aventura, meu garoto. Tenha fé em seu mentor. Algo acionou lá. Vamos ver o que. Merda. Estão escaneando o sistema? Estou quase lá. Eu vou encerrar agora. Não toque nada. Consegui. Mas que merda. Temos que abortar. Ainda não terminamos. Eu juro. Ei, acabou. Eu vou tentar. Maurice. Sim? É com você. Um de nossos contratantes fez uma busca pelos hackers no serviço do Merlot. Pegamos eles. Chegou sua hora, Aiden Pierce. Mate-o. Mate a família dele. Os dias de hacker desse cara já eram. Matar a família? Algum problema? Nenhum. Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Você precisa acreditar em mim, cara. Quem deu a ordem? Eu te falei. Eu não sei. Você não sabe. Matar a família. Algum problema? Nenhum. Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Então o que acha, Maurice? Conseguiu me assustar? Era um trabalho, cara. Eu não sabia. Quem estava falando com você? Quero saber o nome. Eles não falaram o nome. Eu vou te falar o nome. Lina. Lina Pierce. Eu não sei de nada sobre a criança, tá? Não era para acontecer aquilo. Eu quero que você pense bem. Pense. Olha, cara. Mesmo se eu soubesse o nome, eu não falaria. Esse pessoal ouviu umas histórias. Eles são diferentes de tudo que você já viu. É melhor deixar isso pra lá, cara. Não dá pra deixar certas coisas pra lá. Por favor! Quem deu a ordem? Falei com ele no telefone, ele me disse onde te encontrar. É tudo que eu sei, cara, eu juro! Me dê um nome. Eu não sei! O nome! Me mata, cara! Me mata logo! E como está sua memória agora?
Isso não quer falar comigo. Mas aposto que falou com você. Fala aí, galera do canal Shadow Kabuki Games. Estamos aqui com o início desse jogaço que foi liberado agora no meio do mês. Tô trazendo com um pouco de atraso aí pra vocês. Como vocês já devem saber, eu tive um pequeno problema técnico aqui, fiquei sem controle. Meu controle deu defeito, mas já estamos de volta aqui para continuar as gameplays, as análises. Esse jogo, na época do lançamento dele, ele foi... Eu preciso ir andando. Ele foi alvo de muitas críticas e, ao mesmo tempo, críticas construtivas, sabe? A gente gostou, a maioria das pessoas jogaram, gostaram, acharam legal pra caramba o jogo e tal, mas achou que tava faltando mais, sabe? Mais amplitude no game, melhoria no, na questão, na área de combate. E aí, qual é o problema, babaca? Merda! Onde que você esteve? Que? Você tá falando comigo. Te deixo só por 2 minutos. Me dá minhas balas. Eu joguei fora. O quê? Disse que ia matar ele. Eu pedi pra você guardá-las, George. Mas onde você estava? Precisei fazer uma ligação. Pegou o que queria com Maurice? Você tá brincando. Vamos arrumar essa bagunça. Pare de admirar seu trabalho. Aí, está tudo ótimo, mas eu estou desapontado, Pierce. Você não está conseguindo identificar o drama entre gangues que eu estou criando. Não gosto de deixar nada inacabado. Vamos tirá-lo daqui. Não, tarde demais. Já está no fim e o Chicago está liderando. O jogo está acabando. Nós estamos sem tempo. Belo tiro. Fala sério, você não quer saber sobre a ligação que eu fiz? Tudo bem, então. Me conte sobre sua ligação. Que bom que perguntou. Tudo bem, temos um bando de corpos, tá? Temos 40 mil pessoas sobre nós. Precisamos distraí-los. Eu liguei para a polícia. Não fez isso. Sim, é verdade. Então, quando a polícia aparecer e os soldados de Maurice chegarem, vai ser... George, diga que está brincando. Não, eu liguei para eles também. Olha, vai ser uma bagunça no final do jogo. Assim você e eu podemos sair sem sermos notados. Mais tarde você vai me agradecer. Suspeitos armados. Ótimo. Os policiais chegaram pontualmente. Eu cuido deles. Pegue o Maurice e tire ele daqui. Maurice, por acaso eu tenho cara de motorista? Ele é um atirador. Ainda tenho pendências com ele. Besta. Polícia de Chicago. Se houver alguém aqui, saia e se identifique. Então, foi muitas queixas por base da mecânica e até mesmo pelas temos poucas outro Viceroy. Opções de hackeamento, porque não foi um crime. Era basicamente a ponta. Por que escolher o maior jogo da temporada para fazer isso? Era. Queriam sacanear simplesmente geral. Esquadra, temos 2 corpos no porão do meio estádio. Gangster. A magia acontecer. Fique em sua posição. Vamos enviar os forenses e vasculhar os andares do estádio. Entendido. Não parece. Roger, the pole now by Jorge Sanova, who ended with an outstanding 15-7 record last season. We're watching an epic confrontation between two old rivals here today, and this game. E essa foi a reclamação da galera. Vou diminuir um pouquinho aqui o volume da voz para poder continuar falando com vocês, beleza? Mas é um jogão, um jogo que a gente vendo prometeu e a Ubisoft não. Parece que ela destrava pelo outro lado. E a Ubisoft não nos decepcionou na continuação, né, galera? E quem já jogou, quem já viu aí a continuação desse game, sabe que vale muito a pena, que é um jogaço. Viu alguma coisa? Mas não, nada aqui. Vamos começar por aqui. Temos um Viceroy conhecido na área VIP. Nós vamos interrogá-lo. Vamos começar por aqui. E
fazer a gameplay desse game completo. Eu vou jogar ele de novo, sei lá, pela terceira, quarta vez. Ele não vai sair dali, a não ser que eu dê um motivo. Fácil, fácil. Minha gente tá vendo um tutorial, aprendendo como jogar, né? Isso é babaquice, cara. Você não tem nenhum motivo legítimo. É só uma conversa. Aí, cara, o meu ingresso tá bem aqui, olha. Mantenha as mãos onde eu possa vê-las. Que merda é essa? O Jay não fez nada de errado. Pra trás. É dos Viceroys, não é? E isso é ilegal? Estou vendo. Sem gracinhas. Como comprar ingressos VIPs? Fazer banho. Aposto que ele ganha mais que você. Ah, é? Aí, Didi, relaxa, tá? Não fala nada que eles possam usar. Algo me diz que se eu procurar a ficha de vocês no sistema, vamos ter o suficiente. Quero as identidades. Agora. Não vou mostrar merda nenhuma. Ei, você tá... Você vai ter uma viagem e tanto, cara. Bad boy. A polícia está prestes a interditar o lugar todo. Eu vou ficar preso aqui a menos que nós criemos uma distração maior. Eu quero cortar a energia e passar despercebido. Do estádio todo? Pensei que você quisesse manter o vigilante fora dos noticiários. Tudo está conectado ao CDOS com uma firewall poderosa. Eu preciso sair do estádio agora. Você pode encontrar o ponto de acesso mais próximo? Na próxima sala. Mas você terá que achar alguém com autorização da segurança. O segurança deve ter acesso. Com tantos policiais, tem que haver um por perto. Aí, é o Alan? Sou. Tem um plano de evacuação? É claro que temos. Vamos dar início a ele. Não vamos evacuar 40 mil pessoas para brincarmos de polícia e ladrão. Isso. Tivemos um caso isolado no porão. Podemos fechá-lo. Não tenho nenhum problema. Aqui vai ficar. Fácil, fácil, fácil. Reclamações. E finalizando a primeira parte do treinamento. Onde você está? Jordi. Quê? Já fui. Eu sou alérgico a policiais. Morri também. Mas não se preocupe, eu te deixei um presente. Um amigo de um amigo meu, vendo o carro de trás. Não, não, não. Eu não tenho dinheiro nisso. Você está me enganando? Eu vou te dizer o que. É um terrorista. Em uma playoff game? Isso é terrorista. Não way. O poder está em todo lugar. Ele pode ter trocado de carro. Ah, merda. Eu perdi ele. Vamos pegar o carrinho. Esquadra, estamos vendo ele. É o alcance. Não piore as coisas. Olha para só. Você. Encoste o carro. Fugir. Cuidado. Interessante, eu acho. Esquadra, o suspeito sumiu. Vamos terminar por hoje. Eu precisava muito disso.
finalmente consegui a porra do atirador. Só preciso forçá-lo, mas como? Pressionei muito o Maurice. Tortura não vai funcionar com esse cara. Eu preciso entrar na cabeça dele. Essa culpa tá matando ele. Vou dar a ele alguns dias. Aposto que ele vai começar a falar. Bem, galera, uma coisa que... esqueci aqui. Esqueci o que eu ia falar, pessoal. Enfim, finalizamos a primeira parte da gameplay aqui. Fizemos a questão do carro, né? O treino no carro e o treino a pé, digamos assim. Agora eu vou finalizar a gameplay e a gente volta. Tá, daqui a pouco. Bem, galera, não se esqueçam de se inscrever aí no canal Shadow Kabuki Games. Curtam o vídeo, ativem o sininho aí. Ouvi umas histórias, eles são diferentes de tudo que você já viu. Tá, galera. É melhor deixar isso pra lá, cara. Vai estar contribuindo bastante. Compartilhem bastante esse vídeo. Vai brincar com seus amigos. Eles estão aqui. Falem do canal pros seus amigos. Não como antes. E a gente vai fazer gameplay desse game. Faz tempo. E a da continuação também. Beleza. Querido, o seu tio é uma pessoa diferente. Então, pessoal. Mas não quer dizer que ele não se importa. Finalizando o vídeo, a gente finaliza esse vídeo. Ah, é, a parada que eu acho interessante desse jogo é que você tem moto no jogo, você pode pegar a moto, correr com ela pra cima e pra baixo, pilotar e tudo mais. Só que você não acha ninguém nesse game pilotando moto, nenhuma máquina. Você não tem boots pilotando a máquina. Só quem consegue pilotar a moto somos nós. Você não vê moto trafegando por aí, você só encontra elas estacionadas. Isso que eu ia falar que eu acho interessante nesse game. É uma curiosidade aí que vocês vão perceber quando estiverem jogando ou durante a nossa jogatina. Ainda estou trabalhando em algo maior. Me dê um tempo. Então, galera, falou aí.